glória, destino de todo fiel seguidor de Cristo. Neste Dia também Mundial das Comunicações, a Igreja reafirma seu compromisso de anunciar ao mundo toda a verdade do Evangelho, com os meios modernos de comunicação. Segundo domingo de maio, dia 13, Dia das Mães e Dia de Nossa Senhora de Fátima. E também nesta liturgia, elevemos nossas preces por todos que fazem a Escola Santa Maria e pelas mães deste dia. Disponhamos nós nestes dias
para celebrarmos juntos a festa de Pentecostes, que será de hoje a 8 dias, nos preparando também com Maria, a mãe de Jesus.
está junto de vós a nossa humanidade, por Cristo nosso Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendita o fruto do vosso ventre, Jesus.
feliz e santa semana para todos.